Tú ves bastante. Y las tiras de domingo va a ir. Y estaba allá. Las tiras de la ceba. Y ya suma. Estaba atrás. Já. O Marco já caiu. Já caiu, é o quê? Sei. Eu não lembro. Não lembro. Ele fez um morro alto esses dias com a gente. Ela é brabo, hein? Pra quem não tá acostumado. Ela é brabo. É. Vamos tirar aí. Já tô aí atrás. Para aí que eu vou tirar uma foto de vocês. Aí. Vai lá, tio. A linha ali. A linha ali. Destrava aí. Vamos parar de tirar a foto. Tira aí para tirar a foto. Ah, agora foi. Vai, vambora.